esse meio é minha vida, isso aqui é o meu ser, isso aqui está dentro de mim. Eu sou parte dela e ela é parte de mim. Nem eu vivo sem ela, nem ela vive sem mim. Ai de mim se eu não gostar. Ai de mim se eu odiar. Ai de mim se eu entrar aqui com desrespeito, para devorar, para não respeitar, para não contemplar, para não se sentir, parte dela, para não se sentir amado, para não se sentir respeitado. Quando eu chego aqui, eu peço licença para entrar, peço licença para sair. Entrar em harmonia com a natureza é você vir aqui, se sentir diferente, se sentir parte dela. Quando eu tinha 7 anos, meu pai, eu pedi para estudar na escola Menezes Pimentel e meu pai negou. Meu pai disse, meu filho, você não vai estudar. Mas papai, a filha da tia Edith, a Célia Eliane, vai estudar. E por que eu não posso também, pai? Não, o seu livro vai ser a terra e a sua caneta vai ser a enxada. Porque eu formei os meus primeiros filhos, eu formei e foram embora. Você vai ficar comigo e eu não vou perder você. Aí eu comecei a trabalhar com ele na atividade do campo, muito cedo, com 6, 7 anos eu já trabalhava na agricultura, no alugado, trabalhar juntamente com os mais idosos. Criou-se aquela coisa de eu perguntar, passava por um pé de árvore, eu vinha do mato com a foicinha pequena ou com a enxada pequena, falava com os anciãos, seu Raimundo, que planta é essa? Seu Zé, que planta é essa? Seu Chico, que planta é essa? Seu Aloysio, que planta é essa? Os antigos ficavam putos comigo. Rapaz, mas tu é muito, pergunta demais, tu é muito abiúdo, gosta muito de saber. Não, mas eu queria saber, para me saber, quando eu chegar na mata, eu saber o que é que eu estou vendo. A história do mateiro é a história da Mata Atlântica, é a história da preservação e da necessidade que a gente tem de fazer essa preservação na região do Maciço de Maturité. E o privilégio que o Pacuti tem de ter essas reservas junto com Guaramiranga, a sabedoria dos mestres que traz, que resgatam, que a aula que o Zé dá na prática, num passeio desse, em qualquer trilha, você, como ele mesmo disse, que tudo é movimento. Ou como diz, você nunca será o mesmo depois que faz uma trilha aqui na serra. Essa planta aqui, essa aqui é uma piperaça, é da família das pimentas. Você vai tirar essas duas labérolazinhas aqui, aí você corta do jeito que você quiser, faz a salada verde. Uma demonstração do café brabo. Está aqui ele in natura, ele já com fruto. Vocês podem ver a semelhança de um café. Mas não se engane, esse café é muito tóxico. É uma planta tóxica, está aqui, é importante, porque tem algo. Veja, gente, tem alguns insetos se beneficiando dela. Nada na natureza é por acaso. Tudo tem um quê e um porquê de estar aqui. O mateiro é essa pessoa que tem uma sensibilidade de conhecer a natureza, de conhecer o mato, de saber entrar e saber sair. 2001, chegou uma professora aqui da UFC. Ela veio procurar a samambaia. Logo em Samambaia. Aí eu digo, é muito fácil. Primeira vez, passamos 3 dias na mata. A segunda viagem que ela veio, passamos 15 dias andando todo dia na mata, isso voluntariamente, porque na época eu nem tinha conhecimento do que ia dar, né? Abriu a caixinha, né? Como se diz. Veio professor, veio biólogo, professor de pássaro, a professora das cobras, a professora Diva. Encontrei várias espécies, encontrei uma espécie de um Adelofine baturitense, que é um calanguinho que foi encontrado aqui. No mundo todo esse calanguinho só foi encontrado aqui, é uma espécie nova daqui, dentro daqui. O maciço é isso, é esse verde, esse clima, essa temperatura. Só que está mudando porque o homem atropizou tudo, interviu demais. Não tem a conexão, quando chega aqui, quer montar uma casa maior do que o que pode. A serra não tem condições de ter tanto telhado como tem, já está saturado. E gente, se não tomar uma providência, daqui a 30 anos, não é esse velho mateiro que está dizendo não, daqui a 30 anos o maciço vai morrer que nem a Serra do Machado morreu. A Serra do Machado hoje é só, quem anda lá é só pedra, terra
e se preste. Ai de quem é a culpa? A culpa é nossa. Nós, o homem cria bomba, o homem criou a bomba, criou os foguetes, criou os mísseis, criou isso, criou aquilo, mas se esqueceu de criar um elo com a natureza. Essas plantas que vocês estão vendo aqui, tudo são plantas jovens. As plantas secundárias daqui já foram embora há muito tempo, mas assim, tá se reagindo, ela está dando a resposta. Eu estou aqui, estou reagindo, quero meu espaço, vocês também querem, eu quero viver, eu quero ajudar. Isso aqui é o pulmão de Fortaleza, gente. O visgueiro é uma planta muito importante. É importante para o Ceará, é importante para o Brasil, é importante para o mundo, gente. Eu que ajudei a provar que o visgueiro aqui também está. Que ele é nosso, que ele faz parte da cultura do Ceará. Isso aqui também é uma cultura viva. É um testemunho vivo das atrocidades, das agressões do passado. Uma planta dessa é responsável por milhões aqui que estão em roda dele, estão se beneficiando dele. É uma troca, ele libera uma seiva, ele libera um gás também, que vai alimentando as outras. Quer dizer, preservar isso aqui é preservar a vida, é preservar a nossa vida. O homem pode conviver com a natureza. A natureza está nem aí para o homem, mas o homem pode conviver. Tem que ter uma consorciação. Aqui é uma realização, é onde eu me recarrego. É como se eu tivesse ligado num ponto, num plug. É recarregando minhas baterias. Quando eu chego aqui muda tudo. Quando eu chego aqui eu me sinto parte do todo. Não é o meio, aqui eu me sinto parte do todo. Aqui eu me sinto como se eu fosse uma dessas árvores. Tudo tem um ciclo. Nada e nem tudo é permanente. Tudo tem um ciclo. Essa vegetação, ela está passando um ciclo aqui. Daqui a pouco elas vão dar espaço para outras e mais outras e mais outras. Fica outra coisa, né? Vai vir outra vegetação diferente. O meu sonho era fazer mais mateiro, fazer pessoas mais conceituadas, que eu estou passando, mas que ficasse pessoas para dar continuidade a esse trabalho, porque você tem que também ensinar os alunos lá da zona do interior a gostar do seu habitat. Porque só ama aquilo que você conhece. Como é que você pode amar uma coisa que você não conhece? Às vezes você mora a vida toda na sua comunidade, no seu espaço, e não conhece o encanto que tem ali, não conhece uma trilha. O Ceará vai perdendo com isso. Quem perde não é só aquela comunidade, é o Ceará. Outro dia um menino disse, eu quero aprender a ir para a trilha, eu quero aprender a fazer. Eu digo, vamos. Eu tenho o prazer de ensinar. O conhecimento não tem limite, o conhecimento tem. Só tem que você querer abrir aquela caixinha, né? E muita gente se exempla em mim, eu fico assim, eu às vezes eu fico até surpreso, meu Deus, uma pessoa humilde como eu, e tem gente se exemplando em mim para fazer trilha lá onde já é coisa, e esse conhecimento vai, aos poucos, vai se dissipando, né? Essa aqui é uma fusão da universidade primitiva para a universidade moderna, né? É uma fusão que já era para ter acontecido há muito tempo. A inclusão é isso aqui, é você unir dois mundos, o mundo empírico com o mundo do conhecimento acadêmico. Eu sou uma pessoa que eu sou empírico, o meu conhecimento é aqui, eu sou professor aqui dentro, mas lá na escola eu sou aluno e também posso ser o professor, porque eu posso explicar o que tem aqui que os professores não tenham noção e nem sabem, e nem também tem o conhecimento para passar para os alunos. O mestre é um mestre porque ele tem uma sabedoria prática extraordinária. Ele conhece o que os meninos da faculdade precisavam vir aqui na prática, no caminho, na terra, na subida da mata. Você mestre. É isso, é conduzir outras pessoas também a ser mestre. É trilhar, fazer uma trilha aonde ninguém mais trilhou. Mostrar uma luz, mostrar um caminho. O ser mestre é procurar entender a natureza da sua forma, do seu jeito de ser e o porquê da natureza estar aqui. Há 40 anos que eu ando na mata. Há 40 anos que eu ando passando o conhecimento, o meu conhecimento para professor, para biólogo, para cientista. E eles me chamavam professor e eu dizia,
Não, gente, eu não sou professor porque eu sou burro, porque eu nasci no mato, eu sou bicho do mato. O conhecimento é tão grande que não cabe dentro, não cabe aqui. E o pessoal diz, cadê, como é a tua história? Tu sabe escrever um livro? Não, a minha história está aqui.